Fala aí, galera, beleza? Voltamos aqui com a nossa série de Harvest Moon, Friends of Natal, beleza, mas vai chover. Seguinte, galera, eu joguei alguns dias em off aqui. Eu joguei até o dia do evento 9 aqui, Festa da Colheita, que é aquele festival que o Josafá tinha falado pra gente jogar o cogumelo venenoso no caldeirão pra ver o que acontecia. Tô muito curioso, eu nunca tinha jogado nunca tinha feito isso, tá ligado? Deixa eu ver se tem alguma coisa no meu inventário. Não, deixa eu cuidar da fazenda aqui que eu quero ir pro festival logo. Vou dar uma passadinha na floresta pra pegar o cogumelo venenoso, né? Vamos ver o que vai acontecer. Bom, provavelmente acho que eu vou desmaiar sem alguma coisa assim, né? Cidadãos vão ficar com raiva, né? Se ficarem com raiva, acho que eu vou ter que resetar aqui. Ah, de todo jeito eu vou salvar antes de jogar o cogumelo, né? Qualquer coisa. Beleza, ó, tá bonitão aqui, hein? Cheio de grama. Ah, mas vai chover, né? Tem que botar os animais pra dentro. Droga. Vamos lá, cavalo. Começar por tu. Vem. Vem. Aí. Botar o cavalo aqui pra dentro. Deixa eu botar agora a vaca. Ih, cara, eu tirei o lugar errado, não foi? Aqui é o bagulho. Vamos lá. Sigam-me. Sigam-me as mãos. Opa, não. Por aí não, vaca burra. Aqui, isso. Pera aí. Ah, o filho ficou pra trás, daqui a pouco eu pego ela. Beleza, vem até aqui. Isso, tá bom aqui. Vai pra dentro aí. Sim, uma pessoa me perguntou aí nos comentários por que que eu deixo os animais aqui fora. Bom, pra começar, né? Eu não preciso ficar alimentando eles, porque quando eles estão aqui fora, eles comem as gramas, né? Eu até falei, respondi ela no comentário aí. E as galinhas também, né? As galinhas eu não preciso alimentar. Então vale muito a pena você deixar os animais aqui fora por conta disso, né? Beleza, deixa eu tirar leite aqui da vaca. Já escovei ela e já escovei a ovelha também. Beleza. Deixa eu ir lá cuidar das galinhas, né? Eu tenho que botar elas pra dentro e tenho que botar a comida delas. Epa! Beleza, 4 ovos. Ah, tá. Achei que só tinham dois ali. Beleza. Tranquilidade. A galera tá pedindo muito pra trazer Pokémon aqui pro canal. Ih, caramba. A galera tá pedindo muito pra trazer Pokémon aqui pro canal. Futuramente eu quero tá trazendo, tá? Futuramente acho que eu vou abrir um quadro aqui no canal só pra trazer Pokémon. Eu acho que tem muita hack legal, velho, de Pokémon. Que eu nunca joguei, obviamente, né? Acho que eu só joguei umas duas hacks de Pokémon na minha vida, velho. Acho que foi um. Não, duas não, acho que umas quatro. Umas quatro por aí. Teve o Pokémon Dark Rising. Isso aí eu gostei pra caramba, joguei pra cacete. Só que não cheguei a zerar. Tem também o Pokémon Light Platino, que eu já trouxe aqui pro canal, não zerei. Inclusive, acho que eu tô com o save dele aqui. Acho que depois eu vou pegar o save e vou zerar aqui. Quem sabe, né? É porque aquela hack é muito longa, velho. Sei lá. Quando o jogo é muito longo, velho, fica enjoativo, mano. Que nem o Summonite, cara. Summonite Swordcraft Stories 2, eu tô trazendo aqui no canal. Cara, o jogo é tão longo que fica cansativo. Seria muito mais legal se tivesse a tradução dele, né? Eu sempre falo isso. Sempre falo isso nos vídeos, né? Que se tivesse a tradução, seria um ânimo a mais pra me jogar aqui, né? Beleza? E 10h40. Quase na hora de eu. Quase na hora não. Tá na hora de ir pro festival, né? Vou fazer o seguinte: vou guardar as coisas aqui no. Na minha geladeira. Não, isso não. É, vai. Eu vou vender tudo a partir de agora, tá? Ficar com essas pedras no inventário que. Quando eu colocar de volta as vacas no curral, eu vou colocar elas. Beleza, eu vou fazer o seguinte: vou aqui na floresta. Aqui na floresta pegar os cogumelos. Os cogumelos não, o cogumelo, né? Mas vai acabar que eu vou pegar tudo, velho. Vou pegar o cogumelo venenoso aqui. E vou dar um pastinho pra fazenda. Bom, coloquei a comida, não foi? Da vaca, da ovelha. Botei os bichos pra dentro. Beleza. Muito chato quando chove, né? Mas beleza. E a próxima estação, né? O inverno. Próxima estação é o inverno e eu vou deixar os animais sempre dentro. Eu sei que tem dia no inverno que não chove, mas eu vou deixar sempre dentro. Porque como chove sempre, então eu vou ter que ficar tirando e botando. Não, eu vou deixar tudo dentro logo e já era. Temos que cuidar da Karen. No ano passado ela tentou colocar chocolate. Caraca, chocolate na sopa. Combinação interessante, né?
Vou levar um pouco do que sobrar para o jantar. Isso aí, minha véia. E toca tudo na bolsa aí. Vamos lá. Olá, Harvest. Trouxe alguma coisa gostosa para misturar? Já que trabalha na fazenda, contamos com você. Bom, trouxe um cogumelo muito doido. Vamos deixar todo mundo doidão aqui na cidade, né? Beleza. Epa. Ó, a Maria aqui. E aí, Maria, meu amor? Como é que você está? Sou eu ou está tudo fora de controle? Não, minha filha, não tem nada fora de controle, não. Calma, Maria, se acalme. Ei, um de cada vez. Ei, você ali, vá pra fila. Ela tudo doido pra comer essa gosma aí. Pai, não seja tão porco, jogue. Jogue isso fora. Caraca. Pai comendo aí as porcarias que todo mundo joga no chão. Como eu moro sozinho, eu adoro comer. Acompanhado dos meus amigos. Ok, Padre Carter. Isso me lembra dos velhos tempos quando fazíamos um monte de sopa e dávamos para toda a vila, ok? Todos os villagers. Tem tanta coisa na mistura, principalmente vitaminas. Vou levar um pouco pra vovó, ok? Eu trouxe geleia pra ajudar no sabor. Meu Deus, tu é doida, tu vai botar geleia na sopa. Vamos lá. Parece que você não trouxe nada para o caldeirão, por favor, traga algo. Beleza, deixa eu selecionar aqui. Deixa eu salvar, né? Oi, Ravis, você trouxe alguma coisa pra misturar? Sim. Então jogue no caldeirão, depois comeremos a mistura. Ok, joga aí essa bagaça. Eita, que isso? Desmaiei. Nossa, eu desmaiei. Eu acho que o jogo quis deixar você doidão, né? Ainda não enchi a barriga, cabe mais. Caraca, comendo insanamente aí. Vamos ver o que a Maria tem. Algumas coisas a mais devem ser colocadas no caldeirão. É isso aí, fiquei muito doido aqui. Vamos embora pra casa. Muito bem, mas devo trabalhar. Deixa eu ver se os anões regaram tudo. Tá à noite aqui, né? 6 horas da noite. Só quero ver se eles regaram tudo. Porque como eu contratei 3 anões, né? Regaram. Porque é o seguinte, como eu contratei 3 anões, acho que... eu vou ficar sempre de olho aí pra ver se eles regam, né? Talvez uma vez por dia eu regue isso aí, né? Também pra ajudar eles. Hoje como vai chover, né? Eu não preciso colocar os animais pra fora. Tranquilidade. Beleza. Cadê meu cachorro? Ih, pior que hoje choveu, né? E não tem como eu brincar com o cachorro na praia. Eu tô fazendo isso em off, tá? Tá bem grande já o coração dele. Ai, caramba. Era pra não ter feito isso. Seguinte, deixa eu ver o que tem pra fazer aqui. Botar essas pedras aqui, vou cuidar dos animais. A começar pelo cavalo. Nossa fazenda tá bem organizada, né? Quando chegar o inverno eu vou começar a limpar ela completamente pra me fazer o jardim, né? Alguns episódios atrás eu falei que eu ia fazer um jardim aqui. Não, nada mudou, tá? Eu vou fazer o jardim ainda. Pô, cavalo, sai da frente. Vem cá, filho. Isso, sai de mim. Nada mudou, eu vou fazer o jardim ainda. Deixa eu pegar minha foice aqui. Quero dar uma limpada aqui. Pô, eu quero botar... na verdade, eu quero botar a fazenda toda de grama pra parar de crescer esse mato, velho. Chato, velho. Caraca, esse mato é muito chato. Beleza. Deixa eu alimentar a galera ali. Aí eu vou fazer tudo de grama. Vou botar grama entre as plantações também. Olá, tutu. Beleza. Tirar leite aqui da vaca. Ih, faltou escova, né? Acho que eu nem escovei o cavalo também. Vou ter que dar uma olhada quantos corações eu tenho com os cavalos, bicho aqui, né? Deixa eu ver. Bom, o cavalo eu tenho 4, né? Eu acho que já tá bom pra ele ficar aqui na fazenda pra sempre. Jack tem 4 também. Cara, eu acho que eu vou dar um upgrade hoje numa ferramenta. Qual ferramenta eu dou upgrade, hein? Bom, na verdade... tem uma ferramenta ali que eu ainda não dei. Duas, na verdade, que é a vara e a foice. Acho que eu vou dar upgrade na foice. Beleza. Dar upgrade na foice. Vou dar um pulinho lá no Saibara. Mas antes, deixa eu vir aqui no... ah, hoje é sábado, né? Hoje tem um item pra comprar na TV. Pera aí. Já vou lá comprar. Ah, não. Já escoveu o cavalo, sim. Tô muito drogado, como sempre aqui, né? Harvest muito drogado, malucão da vida. Tá bom, vamos lá. Deixa eu... usar foi isso aqui. Pô, tomara que os anões consigam colher tudo, né? É isso aí. Vou colhendo aí. Hoje é sábado. Tá aberto o mercado, né? Tá. Tá aberto o mercado. Eu vou dar um pulinho no mercado pra comprar a farinha pra entregar pros anões. Tá, deixa eu vender tudo aqui. Eu não tô interessado em nada. Vou jogar isso aqui.
Vamos lá. Eu acho que essa graminha eu vou entregar pra Maria. Leite. Beleza, essa graminha eu vou entregar pra Maria. Esse ovo eu vou entregar pro Carter. Deixa eu colher tudo aqui, depois eu. Ai, quase que eu meto a foice na galinha. Beleza. Brincar com elas aqui logo. Cara, acho que eu vou aumentar esse galinheiro, velho. Acho que, sei lá, tá pouca galinha aqui. Duas. Pronto, agora eu vou entregar um ovo pro Carter. Vou entregar uma graminha pra Maria. E vou passar nos anões pra. Pra entregar a farinha pra eles. Olha só, como eu coloco as galinhas do lado de fora, eu não preciso ficar colocando comida direto pra elas, né? Isso é muito bom. Ah, beleza. Será que a Maria gosta de batata doce, velho? Acho que não. Bom, alguém deixou nos comentários aí que ela gosta de chocolate, né? Tava lendo os comentários antigos aí. Ah, é, peraí, esqueci do minério. Eu vou dar um pulinho na praia. Vou dar um pulinho na praia? Não, acho que não. Eu paro de catar graminha, tá? Então. Ah, é aqui. Deixa eu pegar o minério pra dar upgrade na. Ih, faltou um ovo. Vender esse ovo. Vou dar upgrade nessa foice. Cara, quando chegar no inverno, as ferramentas que ainda não tiverem dado upgrade, eu vou usar a estação do inverno pra dar upgrade nelas, tá ligado? Fazer isso. Vou deixar tudo mithril. Aí quando eu chegar no segundo ano, já vou estar tudo mithril, não vou precisar me preocupar nunca mais. Ai, droga, 10 horas é fechado, vim muito cedo. Eu devia ter passado na floresta. Ok, o prefeito tá aqui aí, prefeito. Se não é o Harvest, como vai a vida no campo? Muito boa. Fazenda finalmente está organizada, né? Depois de 34 episódios, né? Esse é o episódio 34. Vou pegar quatro farinhas aqui. Pô, tô com 42 mil, bom. Tô com 42 mil e ainda não é suficiente. Ainda não é suficiente para comprar a Joia da Verdade, né? Que a Joia da Verdade custa. Deixa eu acelerar o jogo aqui. A Joia da Verdade custa. Opa, aqui é Maria. Olá! Não, ovo não. Graminha. Obrigado pelo bom presente. Deixa eu entrar aqui. Falar com ela. Eu tenho que ver o terceiro evento de coração. Não, mas eu acho que o terceiro evento de coração é só com o coração vermelho, né? Acho que é. Vamos lá, deixa eu continuar aqui. Tem que passar lá nos anões. Bom, então. Acho que quando eu chegar no segundo ano já vou estar com as ferramentas tudo no mithril, né? Quero deixar tudo no mithril. Agora o Padre Carter. Caramba, tem bastante coisa pra fazer, hein? Muito bom. Opa, farinha não. Minério não. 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 Ovo. Obrigado. Como eu não recebo salário, é preciso de gestos assim. Cara, eu acho que. Ah, é verdade. Tá chegando perto do evento que o. Aquele cara lá, o cara da vinícola, ele vai vir na nossa casa e vai pedir ajuda pro Cliff, né? Eu vou fazer esse evento, tá? Eu não quero que o Cliff vá embora, né? Opa, minério não. Passa lá no Saibara quando eu sair daqui, né? Dum Dum, é maravilhoso. Cara, eu desisti da geladeira por enquanto, tá? Eu acho que no. Quando chegar no terceiro, quarto ano, eu vou começar a juntar as coisas. Porque eu quero ter 99 de tudo. Mas eu também não quero ficar me matando, né? Porque agora tem muita coisa pra fazer. Principalmente nesse primeiro ano. Então eu vou ignorar um pouco juntar os itens na geladeira. Por enquanto, né? Quando chegar no terceiro, quarto ano, tiver mais nada pra fazer, eu vou ficar fazendo isso. Beleza, deixa eu voltar aqui pra casa. Vou vender essas graminhas. E até porque eu tenho que pegar mais dinheiro também, né? Tô com pouco dinheiro. Mano, acho que eu vou comprar outra vaca e outra ovelha, velho. Vou comprar mais uma vaca e uma ovelha aqui. Beleza, deixa eu comprar mais uma vaca e uma ovelha. Uma vaca. Ela vai se chamar. Caraca, alguém nos comentários aí me pediu pra colocar o nome no próximo animal, velho. Esqueci que vai. Acho que foi o Zig, não foi? Vou botar Zig aqui. Acho que foi o Zig, cara. Foi mal, é muito comentário, cara. Eu leio muito comentário aí. E junta todas as coisas. É foda. Ah, vou comprar a ovelha aqui. Vou colocar qualquer nome aqui. Coloca KK. KK Bueno. Beleza, comprei um animal, blá blá. Pronto. Eu vou comprar mais comida também. Apesar de eu ter bastante, mas eu vou comprar umas aqui pra deixar no estoque. Vender. Tem remédio também, né? Não, remédio não vou comprar não. Futuramente eu vou. Caraca, Jack! Susto, meu irmão!
Futuramente eu vou fazer um estoque só de remédio, tá? Então. Por enquanto não. Ah, é no Saibara, né? Ih, caramba, hoje é sábado, tem que ir lá no. Tem que ir lá no bar pra comprar o bagulho lá, na TV. Minério, beleza, custa 1.000. Beleza, deixa aí, próximo episódio eu vou trazer a foice melhor, né? Acho que eu vou dar upgrade de novo nela. Eu nem tô usando muita foice, né? A única coisa que eu uso a foice é pra dar uma limpada nos curral dos bichos, que cresce muito mato. Beleza, sábado, mais o item da TV, né? Tô com bastante dinheiro, dá pra comprar bastante itens. Ah, não! Tem que ir lá na TV! Caraca, esqueci, velho. Deixa eu dar uma acelerada aqui. Tem que ir lá na TV. Colocar esse aqui. Canal, oferta de hoje. Cozinha, bom. Nossa, cozinha. Acho que eu vou jogar até dar o dia pra chegar à cozinha. Que eu quero mostrar aqui pra vocês. Putz, tinha esquecido disso. Teve um episódio passado aí que eu perdi um item da TV por causa disso, né? Eu tinha que ver a TV e depois vim no telefone. Aí o que que acontece? Eu vim no telefone sem olhar a TV. Aí perdi o item. Aí um cara me falou nos comentários aí, ô Alves, tem que olhar a primeira TV, seu filho da mãe. Burrei muito, hein? Mas beleza. Tá, deixa eu colocar a comida aqui para os animais que eu vou encerrar o vídeo por aqui. Acho que tá bom. Olha só que bonitinhas as vaquinhas. A vaquinha e a ovelhinha. A ovelha já vem com a lã coisada, né? Peraí que já vou tirar essa lã dela. Vou vender essa lã. Quatro animais, muito bom. Depois vou estar comprando mais. Quero fazer um criador monstruoso aqui, velho. Ter vaca dá com pau. Beleza. Mas por enquanto não, tá? Eu vou esperar essas vacas que eu tenho aí, ganhar o festival da vaca e ganhar o leite maior, né? Aí depois que ela tiver ganho o leite maior, eu vou deixar lá do lado de fora pra ganhar uma leite X. Depois que eu tiver 99 de leite X, eu vou deixar todas as vacas do lado de fora. Não, do lado de dentro, quer dizer. Comprar um monte de vaca, um monte de ovelha. Eu quero ter 8 vacas e 8 ovelhas, velho. Quero ter completo. Aí eu vou separar um anão só pra alimentar as vacas e as ovelhas, tá ligado? Beleza, então é isso, galera. Vou encerrar o episódio por aqui. Ficou bem legal. Duas vezes por semana, tá? Esse Harvestmon tá vindo aqui pro canal. Na verdade, todo Harvestmon, né? Menos o de DS. DS tá saindo uma vez por semana, no domingo. Então é isso, galera. Valeu aí. Valeu e fui!